ver até onde chegar perto da... alerta de vento forte. E 1100, vou até só 1200 e vou voltar, não vou arriscar não. De vento forte direto, mas tá vindo. Olha que não tem nenhuma zebra. Leve, condições de vento muito forte, e o bichinho aguentou, foi muito bem, tô tranquilo, tá chegando aí. Tá ruim hoje?